preciso andar, vou por aí a procurar, sorrir pra não chorar. Deixe-me, preciso andar, vou por aí a procurar, sorrir pra não chorar. Quero assistir ao sol nascer, ver as águas dos rios correr, ouvir os pássaros cantar. Eu quero nascer, quero viver. Deixe-me, preciso andar, vou por aí a procurar e pra não chorar. Se alguém por mim perguntar, diga que eu só vou voltar depois que me encontrar. Quero assistir ao sol nascer, ver as águas dos rios correr, ouvir os pássaros cantar. Eu quero nascer, quero viver. Deixe-me, preciso andar, vou por aí a procurar, sorrir pra não chorar. Deixe-me, preciso andar, vou por aí a procurar, sorrir pra não chorar. Deixe-me, preciso andar, vou por aí a procurar, sorrir pra não chorar. É o descaso, galera, é o descaso. Angela Crio, destruído. Eu pergunto pro prefeito, onde é que a gente vai andar de skate agora? Na rua, sendo preso, que nem os marginal. Diz aí, Bebeto. Pô, é osso, né? Pra te ver, tipo, nós tivemos que, vamos dizer, invadir um pico que nem era nosso, construir nossos bagulho. Nós mesmo construímos, tá ligado? Sem prefeitura, sem nada. Pô, mó vergonha não ter um espaço pra nós andar de skate. Tubarão, que é uma cidade bem conhecida, tá evoluindo bastante. E só nessa área de lazer aí tá uma porcaria, tá ligado? E agora, pô, tiraram o pico, né? Quebraram tudo aí. Vai ser ruim agora pra gente andar de skate, né? Quero ver agora se eles fazem alguma coisa aí pra nós aí, se criam vergonha na cara aí. E façam uma praça da hora, decente, pra gente andar de skate, né, meu? Olha como é que tá o bagulho aí. Tá tudo destruído. Eu cresci andando skate aí. É uma pena até, né? Agora não vai andar onde? Vai andar numa praça, aquela praça ali da frente tá tudo destruída. Não tem nem como andar, tá tudo quebrado. Merda. Se ferrar. Então, galera, queria convidar todo mundo, todos os skatistas que já andaram aqui de skate aqui, Brasil inteiro, tá ligado? Dia 24, domingo, 24 de julho. Agora, 1 da tarde, a gente vai estar saindo aqui do Angela. Vamos fazer uma caminhada aí, pra ver se a gente consegue arrumar mais um lugar aí pra andar, que acabaram aí com o local que a gente andava de skate. Queria pedir a presença de todos mesmo. Mesmo quem não anda, que é simpatizante também, quiser dar uma força pra fazer mais volume, né? Vão aí, vão ajudar, vão dar uma força. Valeu.